queimada, ela tem uma grande intercalação de carvão e argila. A parte cinza aqui é argila, tá, gente? Todo o nosso teto começa com folhelhos de arenito, que são essas folhas aqui, ó. Com o tempo, essas folhas elas vão se soltando por conta do ar, tá? Da água. E aí, depois, a gente encontra uma camada de arenito maciço, que é uma rocha mais firme. Então, vem folhelhos de arenito, carvão mineral, argila. E no meio do carvão, eu vou encontrar a pirita. Vocês podem chegar aqui mais perto para mostrar para vocês. A pirita, ela é um mineral metálico. Ela é um sulfeto de ferro. É ferro e enxofre a composição dela, tá? Ela é bem douradinha. Vocês estão conseguindo ver aqui, ó? O pessoal que tá mais ali atrás, tá? Esse mineral, ela aparece aqui nos veios, tem aqui no meio, aqui, ó. Aqui ela já tá mais oxidada, perdeu um pouco do brilho. Mas ela é bem douradinha e o pessoal chamava esse mineral de ouro, tá? Os primeiros mineiros confundiram com ouro. E por isso que ela leva um apelido hoje de ouro de Togo, porque o pessoal fez muito negócios com a pirita, só que ela não tem o mesmo valor comercial que o ouro, é diferente, né, a formulação dela. E na mineração de carvão ela é considerada rejeito. Todo esse material que não é carvão aqui ele é considerado rejeito. A gente tira, depois acontece o beneficiamento, a separação do que é carvão e o que não é carvão. Antigamente esse processo era manual, logo no início as mulheres trabalharam nas minas e elas eram chamadas de escolhedeiras. Lá fora elas faziam a separação do que é carvão e do que é rejeito. Os homens mandavam, né, as vagonetas cheias de carvão com pedras maiores, elas pegavam talhadeiras e marretas e quebravam e separavam o carvão desse outro material. Hoje são maquinários que fazem isso, nós temos uma estrutura grande que é o lavador. Onde o carvão é lavado, ele passa por um processo de descendade e aí é separado o carvão do outro material, beleza? O que que determina a altura de uma mina? Né? A gente viu que ali tivemos que abaixar um pouco nossa cabeça para conseguir passar. É o último veio de carvão, né? Nós temos minas mais altas e minas mais baixas, tá? Essa mina aqui, ela é em torno de 1,60, 1,65. Mas tem umas partes que ela dá uma baixadinha assim para 1,58, 1,56. Mas o que determina é esse veio. A gente tem minas mais baixas na região e minas mais altas. Tem uma bem famosa entre os antigos aqui, que é a mina do cachorro. Ela tinha 1 metro de altura. Daí os homens trabalhavam lá deitados, tá bom? Vamos para lá. 2 toneladas de placa de rocha. Ali eu vou mostrar ali para vocês. A gente tem a figura dos dois trabalhadores, do trabalhador antigo e do trabalhador atual. O trabalhador antigo geralmente descia para cá só com calção. Essa era a ferramenta principal dele, a picareta, né, para tirar o carvão. Ele não tinha todos os aparatos essenciais para trabalhar no subsolo, porque não tinha tecnologia na época, né, gente? Ainda estava começando esse trabalho, então eles estavam expostos a vários riscos que tinha na época. Principalmente a respirar o pó do carvão, como eles trabalhavam vários anos aqui no subsolo, eles eram expostos a esse pó que gerava uma doença chamada pneumoconiose. Essa doença, ela ia petrificando os pulmões e dando insuficiência respiratória. Infelizmente, muitas pessoas do passado, principalmente em 1950, 60, foram afetadas por essa doença e infelizmente perderam suas vidas por conta disso. É uma época do carvão assim que foi um pouco difícil e dolorosa para as pessoas que dependiam do subsolo. Mas hoje, para a gente baixar uma mina, a gente tem toda uma roupa específica, né? Os aparatos, todos os EPIs, para diminuir os riscos aqui no subsolo. A gente tem que usar uma roupa que seja refletiva, para poder ser visto no escuro. As máscaras com filtro adequado, para poder sugar essa poeira do carvão. E hoje a gente usa uma técnica chamada lavagem de frente. Quando eu estou cortando o carvão, eu estou esguichando água. Então, a frente de serviço, ela é toda enlameada, tá? O chão não é seco como tá aqui.
É cheio de lama. E essa lama a gente chama de xilame, tá? Essa lama que tem dentro da mina. Aqui ele também vai utilizar o protetor auricular por conta das detonações. A gente vai ver muitos mineiros reclamando, antigos, com problemas auditivos. Vão falar que as explosões do subsolo elas acabaram prejudicando suas audições. Então hoje a gente tem protetor auricular, óculos, máscara, todos os EPIs necessários para minimizar os riscos aqui embaixo. Esses aqui são os parafusos que eu comentei a vocês, aqueles que ajudam a segurar placas de rocha e a fazer a contenção do teto. Essa aqui é uma resina expansiva que a gente coloca na ponta do parafuso para ele se fixar ao maciço rochoso. A gente faz o furo na rocha, coloca essa resina na ponta, prensa ela com um martelo pneumático ou uma PT, que é uma parafusadeira de teto. A resina ela vai se calcificar, né? Vai misturar ali e ela vai prender esse parafuso. Aí, como eu falei, cada parafuso segura de 5 a 10 toneladas de placa de rocha. Vamos virar aqui na mesa para a gente dar uma olhadinha em algumas coisas que estão aqui. Aqui está a pirita, para quem não conhece, tá? Pode passar aqui, faz uma pirinha para passar na mão dos amigos. Pode segurar e passar para o próximo. A pirita ela é um mineral metálico, e isso aqui que o pessoal chamava de ouro de tolo, tá? Aí ela tá junto com o carvão, ela é um sulfeto. Dentro da composição química dela, a gente vai ter ferro e enxofre. Os supersticiosos vão dizer que a pirita é a pedra da prosperidade. O pessoal vende em joalherias, os hippies vendem, dizendo que é a pedra que atrai a riqueza. Cada um acredita no que quiser. Mas ela é bonitinha até. Ela é brilhosa, né? É, ela é brilhosa. Só que ela oxida se ela ficar muito tempo em contato com a água. Daí foi que nós sofremos um grande impacto ambiental. Esse material que foi descartado em lugares inadequados, contaminou os nossos rios da região e os terrenos baldios. Então hoje a gente passa por processo de recuperação ambiental de danos de 40, 50 anos atrás, tá? Então, como eu falei para vocês, as mulheres também trabalharam nas minas. Daí vocês estão vendo esse pedaço de carvão aqui, ele tem pirita no meio, né? Isso seria, no caso, o rejeito. Daí as mulheres vinham com as marretas e iam quebrando, separando de forma manual lá fora. Crianças não se têm incidências de trabalhar no subsolo das minas de carvão. A participação das crianças era muito de trazer a comida para os pais, até certo ponto da mina, né? Eles vinham, desciam, os pais não comeram a comida muito fria, porque geralmente quando se desce para cá você tem que ficar até o final do seu turno, tá? Esse aqui era uma das formas de iluminação que eles utilizavam no passado, o gasômetro. Aqui embaixo eles colocavam uma pedrinha de carbureto, aqui em cima água. A água cai em cima do carbureto, gerava um gás aqui dentro chamado acetileno. O gás saía no bico, eles acendiam e utilizavam como ponto de iluminação, tá? Só que esse gás também ele não era muito saudável, né? Um pouquinho tóxico. Isso acabava também já causando mais problemas aos trabalhadores. A tecnologia vem surgindo, depois eles usam esse aparelho aqui, que é uma lanterna também, tá, gente? Só que isso aqui é a bateria da lanterna. Daí ficava aqui na cintura deles a lanterna acoplada no capacete, tá? Pesava uns 400 gramas isso. Imagina o italiano, o polonês bem alto, já tendo que trabalhar agachado, mais um pezinho aqui, mais todo o material. Então acabava dificultando um pouco mais. O trabalho foi árduo, foi difícil, porém foi muito importante para a economia da nossa cidade. Criciúma hoje, ela é a capital brasileira do carvão mineral até os dias de hoje, porém a gente não extrai mais carvão. Só quem tira aí Sara, Lauro Miller, Treviso e Uruçanga. São as quatro cidades que continuam esse processo de mineração, tá? Aqui na região. E na nossa cidade, a gente tem mais de 50 minas no subsolo. Nós somos apelidados de queijo suíço por conta disso. Mas todas essas minas estão fechadas e interditadas, tá bom? Eu vou apagar as luzes, que é para vocês terem noção como é uma frente de serviço. Quando a gente corta o carvão, a gente pode encontrar bolsões de gases nessas camadas, porque ele é matéria orgânica, tá? Então há um cuidado muito grande ao se trabalhar na frente de serviço. O pessoal só usa a lanterna e o farol das máquinas. Nós temos luzes fluorescentes dentro da mina? Temos em atividade, só que só no trajeto na mesa do café, onde o pessoal faz o seu café, o seu almoço. A partir do momento que você vai para a frente de serviço, que é a galeria de extração, daí é tudo escuro. Fiquem aí. O que eu falei, ele é feito de restos de árvores, animais pré-históricos,
toda essa matéria orgânica passou por um processo de composição. Então, essa madeira, junto com esse material, passou por pressão, né, alterações de temperatura ali, e se carbonizou. A gente encontrou, o pessoal sempre pergunta se, como o carvão é tão antigo, a gente pode encontrar fósseis, né, de animais, essas coisas. Até pode, em outras regiões já foi catalogado que foi encontrado animais, espécies fossilizados em rochas de carvão. Aqui a gente encontrou um pedaço de madeira que ficou preso no arenito, começou a se carbonizar, a gente consegue ver que é um tronco de madeira. Quando destacou esse pedaço de arenito, a gente viu esse tronco aqui, ó. É um fóssil de um tronco de madeira, ficou aqui embaixo, ó, e começou a se transformar em carvão. A gente consegue ver todo esse processo e é muito interessante, né, como a natureza trabalha com isso, tá? Aqui a gente vai para outra galeria e baixa de novo o teto, tá? A gente tem as vagonetas, que eram as caixas de madeira utilizadas para transportar o material. Cada vagoneta dessa, vazia, pesava 200 quilos. Uma vagoneta com material pesava em torno de uma tonelada. Logo no início, isso era empurrado no braço mesmo. Depois utilizaram animais também para ajudar a puxar as vagonetas. E também foi passado dentro da mina um cabo que era chamado cabo contínuo. O pessoal conectava esse cabo no engate da vagoneta, e aí esse cabo tracionava as vagonetas lá para fora. Daí já ajudava um pouco mais o trabalho, tá? Aqui atrás de mim, depois vocês vão poder olhar, tem uma galeria que tem 3 quilômetros de extensão. É uma outra continuidade da mina como essa que a gente andou, só que ela tá com material no chão, tá? Tem bastante caimento nela. Simula como se fosse após uma detonação. Quando a gente detona, o material vem todo à frente. Naquela época, depois da detonação, eles tinham que limpar com a pá, logo atrás. Hoje, a gente detona e vem máquinas como LHD ou mini carregadeiras que fazem o recolhimento do material e jogam em cima da correia transportadora, tá? Que já leva direto para o lavador o carvão. Tem todo um trabalho muito mais tecnológico. Vocês podem dar uma olhadinha ali. E essa galeria, a gente vai usar 1,5 km para sair embaixo do mirante da cidade que está sendo construído, que é uma obra que vai inaugurar por meados de 2024 para 2025, que é o avançamento do perímetro da mina para sair no mirante. Lá em cima no mirante, ali ele está sendo construído no Morro Sequinel, vai ser feito um furo lá no morro para chegar aqui embaixo. Esse furo vai dar em torno de uns 150 metros de profundidade. O pessoal vai descer no elevador de vidro, pegar o trem e vir para cá.